Madre María Jesucuri. Ay, muy madre esa cuare Jesucuri. Un guajeo para el rey. Un guajeo Jesucuri. Estaba ayer hubo el cura Mocuri. Reja ayer hubo el cura. Acadêmico, saúde Peguá, liderança Nhanderu e Canhandessu. Todos juntos aí na defesa da Picaí e da Cacique Damiana. Todos juntos. Eu me preparo em mim, meu tenho Nhanderu Damiana, a Tecorra Picaí e Benguana. Como está a luta aí para evitar o despejo aqui da Picaí, Ládio? Não, a gente está aqui mobilizado e a gente está aqui se mobilizando, né, com a maioria das lideranças indígenas também do Cone Sul e com alguns aí que abraçam a causa indígena também, né? Então a gente está aqui, a gente vai se posicionar nesse local, vai ficar aqui porque com relação à parte assim que cabe à justiça decidir, né? Não decide porque a gente não sabe porquê, né? Essa demora toda aí e devido a essa demora então a gente vem sofrendo esse ataque de todo lado, né? E a gente está aqui hoje, né, fazendo um protesto e chamando a atenção do governo para que venha demarcar essa área do Apucaí, porque aqui a maioria das comunidades que moram no Apucaí já estão, né, sofrendo muito. E além disso, a perda da família, né? Essa é uma da rodovia que mata muitos índios aqui no Apucaí. Então, pouco dia foi mais uma indígena, nosso, né, o nosso parente morreu, atropelado aí por esse usina, né, caminhão da usina. E ninguém faz nada, né? Ninguém faz nada, ninguém. O pessoal está impune isso, né? Né? Não, ninguém age, né, em forma da lei, para prender essas pessoas que fazem isso pelo nosso povo, né? E hoje nós estamos aqui, reunidos, a maioria das lideranças indígenas estão aqui, né, para pressionar o governo e para pedir a agilidade dessas terras que estão aí no processo, que vem se estendendo aí já ao longo do tempo, né? Então, acho que o governo tem que já dar um parecer dele e aí para que venha agilizar essas terras que já nós estamos reivindicando aí já, para parar desse conflito, para parar, para a gente viver em paz, né?